Beckett fazia há um tempo, onde você não sabia onde você estava seguindo o trabalho do Beckett. Você tem perguntas ou uma reflexão crítica? Se ele está montando câmera? Hã? Está montando câmera o filme? Montagem? Não, não totalmente. Mas algumas coisas. Muitas coisas são feitas na câmera, mas não todas. Para mostrar agora a ambiance do cinema expanded, eu quero mostrar um trabalho de um artista inglês que se chama que se chama Annabelle Nicholson, que é um artista que estava um pintor mais ou menos abstrato, mas ela estava também um performer e também um cineasta. E a particularidade de seu trabalho é que ela vai ser verdadeiramente radical com os filmes também, de uma maneira surpreendente. Uma das suas performances mais famosas na história do cinema